Kiki News CNN. Atenção, a Petrobras anuncia o primeiro aumento no preço dos combustíveis de 2022. Após 77 dias sem aumentos, a partir de amanhã, a Petrobras vai fazer ajustes nos preços de venda da gasolina e do diesel para as distribuidoras. O preço médio da venda da gasolina da Petrobras para as distribuidoras vai passar de R$ 3,09 para R$ 3,24 por litro. Para distribuidoras, dá um reajuste de 15 centavos. Os últimos aumentos ocorreram no dia 26 de outubro do ano passado. Desde então, os preços praticados pela Petrobras para a gasolina foram reduzidos em 10 centavos o litro no dia 15 de dezembro. Permaneceram estáveis para o diesel. Na bomba, a Petrobras informa que o preço da gasolina deve aumentar cerca de 11 centavos. No diesel, também teve reajuste. Aqui, o preço para as distribuidoras vai passar de R$ 3,34 para R$ 3,61 o litro. Vale lembrar aqui que o diesel é um dos principais combustíveis utilizados nos transportes de cargas, nos caminhões. Então, aqui, a Petrobras informa também que, para o consumidor, a parcela da Petrobras na bomba do diesel deve ser de 24 centavos. Priscila Asbeck está comigo aqui para a gente trazer esse breaking news, detalhar. Priscila, o primeiro aumento de 2022 após um largo tempo, 77 dias, mais de um 2021, que a gente viu de muitos aumentos no preço dos combustíveis. Pri, já chega para mim para a gente detalhar, porque diesel, o impacto foi bem maior do que o da gasolina, mas os dois vão subir. Exatamente, Dani. Então, a gente já tinha essa previsão de um aumento no preço dos combustíveis. Eu vinha falando aqui em algumas entradas aqui na CNN no fim do ano, o Adriano Pires, lá do Centro Brasileiro de Infraestrutura, ele vinha falando que aquela redução do preço do petróleo, que o barril chegou a cair para 70 dólares no fim do ano, era temporária, era causada por causa das restrições da variante Ômicron nas economias. Então, havia uma perspectiva de que com as restrições a demanda por petróleo pudesse diminuir, mas conforme as informações sobre a Ômicron foram chegando e o mercado, os economistas, os agentes econômicos perceberam que a variante é menos grave do que parecia inicialmente, há uma perspectiva menor de restrições das atividades, nas economias e com isso a demanda do petróleo volta a subir e aí os futuros do petróleo, que são os preços que são usados como referência para definir os preços dos combustíveis também aqui, acabam subindo, então agora já estão batendo os 80 dólares, então já era esperado que a Petrobras repassasse esse reajuste aos preços dos combustíveis. É sempre importante a gente lembrar que a Petrobras ela pratica aquela política de paridade de preços internacional. Por quê? Porque o Brasil não é autossuficiente na produção de petróleo. Tem que importar uma parte do combustível para abastecer o mercado interno. Então, se a Petrobras segura um preço abaixo do preço que está lá fora, as distribuidoras elas não vão importar o petróleo, o combustível lá de fora e vai faltar abastecimento aqui no mercado, isso acaba gerando um efeito ainda pior sobre os preços. E aí, falando de uma forma mais estrutural, por que que existe essa perspectiva de aumento dos preços dos combustíveis e aumento dos preços do petróleo? Então, tirando, dissipando esse risco muito grande que vinha com a variante Ômicron, esse é um fator que acaba impulsionando os preços do petróleo. A gente tem também a retomada em curso das economias com o avanço da vacinação, que vai levando as atividades a voltarem ao ritmo que tinham antes da pandemia. E também tem um fator ligado aos países exportadores de petróleo, da OPEP, porque eles tinham uma oferta excedente, porque eles tinham uma capacidade ociosa, perdão, que vinha ali da época da pandemia. Então, quando teve a pandemia, veio aquele choque muito forte. Então, a extração de petróleo, ela praticamente parou. O barril de petróleo chegou a ter um preço, uma cotação negativa. Depois, quando há uma retomada das economias, para que a extração voltasse, existe uma inércia operacional. E aí, essa inércia, ela está acabando. Então, a gente tem a capacidade ociosa da OPEP também se encerrando e aí com isso a gente volta a ter a OPEP produzindo ali no mesmo nível, no mesmo patamar que tinha antes da pandemia. Com a demanda subindo, também com essas restrições ligadas à Ômicron ficando para trás, a perspectiva ao longo de 2022 é que esses preços se mantenham elevados. E aí falando especificamente sobre os nossos combustíveis aqui,
O Adriano Pires, ele fala que é muito difícil a gente ver de novo, tão cedo, os preços da gasolina voltando a R$ 4,00, R$ 5,00 o litro. É muito mais provável que a gente tenha os preços da gasolina, pelo menos ao longo de 2022, ainda acima dos R$ 6,00 o litro. Até especialistas, economistas também projetavam, né, que pelo menos em 2022 a gente não teria tantos aumentos como a gente viu em 2021, trazendo ainda alto o patamar, mas ele mais estável. Então, tá aí o primeiro aumento já de 2022 no preço da gasolina e do diesel. Gasolina 11 centavos mais cara a partir de amanhã nas bombas. Pri, muito obrigado por esse Breaking News, por detalhar pra gente. Pois é, Dani, só pra um último comentário. E a gasolina foi o destaque, né, da inflação de 2021. A gente falou já sobre isso, mas vale lembrar. Subiu mais de 47% no ano, foi o item que mais contribuiu para o aumento da inflação de 2021. Então, é um preço que já vem pressionado, então deveria cair bastante, subiu quase 50% no ano, para que o consumidor sentisse algum alívio, deveria cair aí num patamar muito mais elevado, mas o que a gente está vendo, então, é ainda alta de preços. É mais um ingrediente, já tem aquele bate-papo que você gosta com a Priscila Yasbeck e com a Thaís Hered. A gente vai detalhar tudo isso ainda mais para você.